O Fato Maringá está no ar. Eu sou Ligiane Ciola, do portal e da Web TV O Fato Maringá. Nós vamos falar de política. Hoje é sexta-feira, 28 de janeiro. A Câmara Municipal se prepara para o seu retorno na próxima terça-feira, dia 1º. E hoje, na sexta-feira, o presidente da Câmara, Mário Rossocal, fez uma nova portaria para o controle da Covid dentro da Câmara Municipal. E o meu convidado de hoje é o presidente da Câmara, Mário Rossocal, do PP. Seja bem-vindo e explica para nós dessa nova portaria. Bom, primeiramente, boa tarde, Ligiane, a você e a todas as pessoas que estão nos assistindo neste momento. E realmente, nós tivemos que fazer uma nova portaria, que a gente esperava que não tivesse que tomar uma medida dessa novamente, mas diante da situação aí, né, bastante crítica no momento, aí, apesar de que essa nova, essa Omicron, Covid Omicron, é de fácil transmissão. Então, tantas pessoas, quase todos, mais de 1.000 pessoas estão positivando, né? Inclusive aqui dentro da Câmara de Vereadores, nós temos diversos assessores, servidores da casa concursados que tiveram problemas também. E na minha loja também, as funcionárias também, que nunca tinha pego antes, que a gente toma todo o cuidado possível, mas dessa vez, infelizmente, aí nós tivemos, diversos casos aí de assessores e servidores da casa que, lamentavelmente, foram positivados, né, o teste que fizeram. Então, Realmente uma lógico. situação. Pode falar, presidente. Então, logicamente que a gente tem que, quando a pessoa está sentindo mal, tem algum sintoma, antes a gente pede para fazer o teste, e só apareça aqui depois que se der negativo. E também as pessoas que ficaram próximas aí, por exemplo, cada gabinete de vereador, nós sabemos que fora o vereador tem 4 assessores. Então, se um positivo e os outros estavam juntos, então, logicamente, tivemos que ficar atento também para pedir para essas pessoas não aparecer aqui na Câmara, porque, afinal, nós temos 130, 140 servidores aqui dentro da casa, mais os vereadores, e fora o público que aparece aqui na casa. Então, nós precisamos ter o máximo de cuidado aí com essa doença. Por isso que nós suspendemos aí a participação do público nas sessões, né, nas sessões ordinárias. Qualquer tipo de eventos, por exemplo, de homenagem que as pessoas que têm feito, os vereadores têm feito, entrega de títulos de cidadania, entrega de méritos comunitários, brasões do município. Então, tudo isso aí nós vamos suspender, deixamos suspenso. Só fica confirmado somente aqueles que já têm o convite distribuído, o título de cidadania, que tem um título que já foi, inclusive, mandado convite. Então, não tem como a gente cancelar. Mas, mesmo Certo. assim, olha, nós vamos fazer o possível para que venha o menos público possível aí nesses eventos comemorativos. E para a imprensa, como que vai funcionar, presidente? Na imprensa, da mesma forma, igual outra vez, né? A imprensa fica liberada, né? Porque não tem como. O pessoal da imprensa é que faz com que a comunidade tome conhecimento do trabalho dos vereadores. Então, para nós é uma alegria muito grande. Aliás, eu quero agradecer a vocês aí pela cobertura que vocês têm dado para nós, vereadores, e isso faz com que a população tome conhecimento da participação efetiva dos vereadores nas sessões. Certo. Então, dia 1º, terça-feira, inicia o segundo ano legislativo da Câmara Municipal de Maringá, né? E duas sessões. Uma onde vai acontecer as eleições da mesa, né? E depois uma segunda que é a sessão ordinária. Explica para o leitor, para quem não sabe, como funciona essa dinâmica do primeiro dia desse retorno depois das férias festivas. Nós vamos ter uma sessão especial, a gente chama de sessão especial, que tem que ser feito no primeiro dia útil, né, do ano, que é dia 1º de fevereiro, às 8 horas da manhã, para elegermos os membros das comissões permanentes aqui da casa. Para quem não conhece aqui o funcionamento da casa,
todos os projetos, independente se é projeto de vereador, se é do Poder Executivo, no caso do prefeito, todos eles passam pelo crivo, primeiramente, da Procuradoria Jurídica da Casa, para ver a questão da legalidade, da constitucionalidade da lei, e, posteriormente, vai para o jurídico, primeiramente, pela Comissão de Constituição e Justiça, que vê a questão da legalidade e da constitucionalidade, e, se passar pelo crivo dessa comissão, aí tramita pela Comissão de Finanças e Orçamento, dependendo do caso, se demanda gasto de dinheiro, e, finalmente, para a Comissão de Políticas Gerais. E, justamente, cada comissão dessa tem 3 membros. Então, nós vamos eleger os membros aí das comissões permanentes que vão trabalhar durante 1 ano, que todo ano tem a nova eleição. E também, pela primeira vez, nós vamos ter a escolha de 5 membros aí do Conselho de Ética, que sempre teve Conselho de Ética, mas só que não tinha uma definição efetiva do que o Conselho podia fazer, de que forma que poderia trabalhar. Então, foi feita uma alteração no regimento interno da Casa e agora nós temos o Conselho criado e nós vamos fazer a escolha dos membros desse Conselho de Ética, que vai ver a questão disciplinar, aí não é no caso de servidores, é dos vereadores, por exemplo. Se o vereador cometeu algum abuso, quando se trata de funcionário da Casa, aí já é diferente, é sindicância e processo administrativo que os próprios servidores conduzem. Então, nesse caso de comissão de ética, os próprios vereadores, membros dessa comissão, é que vão analisar o que o vereador fez, se ele cometeu algum abuso, se merece sofrer algum tipo de censura ou advertência, e, finalmente, até um processo de cassação, se for o caso. E o senhor, se eu não me engano, solicitou para participar dessa comissão de ética? O presidente não pode participar da comissão de ética e também o primeiro vice-presidente também não pode, de acordo com o que está na consta no regimento interno da casa, e também o corregedor, o segundo vice, que automaticamente já é o corregedor da casa, e o corregedor, ele automaticamente ele é membro presidente desse conselho de ética, então não pode participar. A gente vai ter que, fora esses 3 aí que não pode ser nomeado pelo presidente, o presidente também não pode participar, nós vamos ter que escolher esses outros membros para fazer parte desse conselho de ética. E a gente espera, sinceramente, que o conselho não tenha que trabalhar, né, muito, porque é sempre muito desgastante, né, essa questão aí de qualquer censura, qualquer sanção que possa mover contra algum vereador. Então, a gente gostaria muito que reinasse aqui a tranquilidade nesse ano de 2022, que nós já sofremos tanto nesse ano de 2021, então nós esperamos que tudo transcorra de forma normal. É tudo muito novo em 2021, né? Porque a gente pode dizer que o verdadeiro ano da pandemia foi 2021, né? E falando de pandemia, de Covid, foi um ano difícil para trabalhar, a gente sabe, a gente acompanhou praticamente todas as sessões, o Fato Maringá esteve presente para dar as notícias da Câmara Municipal, mas o senhor encerrou o ano de 2021 fazendo uma campanha publicitária, né? Apresentou uma campanha com um resumo, escolheram apresentar os principais projetos que essa casa trouxe durante o ano de 2021. Eu gostaria que o senhor lembrasse de alguma dessas ações que foram feitas em 2021, fazer um resumo. Exatamente. Pela primeira vez, nós fizemos uma campanha diferenciada das outras vezes, que vocês também tiveram a oportunidade de participar. Dessa vez, nós fizemos uma campanha para mostrar o que a Câmara de Vereadores votou e aprovou nesse ano tão difícil que foi esse ano de 2021, que tivemos tantas pessoas, tantas vidas que nós perdemos, tantos amigos que nós perdemos. Então, nós fizemos questão de fazer essa campanha voltada para o trabalho que nós, vereadores, fizemos para ajudar as pessoas durante esse período. Então, para citar alguns exemplos, por exemplo, o município de Maringá foi, eu penso que, eu não conheço outro município que teve auxílio emergencial municipal. A gente sabe que o governo federal deu auxílio emergencial
não me falha a memória, acho que no começo, a primeira vez era R$ 600, depois diminuiu para 400, depois para 350, se não me engano, mas o município de Maringá teve auxílio emergencial para as pessoas em extrema vulnerabilidade social. E também, o outro projeto que nós entendemos que salvou muitos empregos, muitas micro, pequenas empresas, foi aquele projeto do Juro Zero. Projeto Juro Zero, que, na verdade, a prefeitura fez um convênio com uma instituição financeira. Instituição financeira empresta o dinheiro e quem é que garante esse empréstimo? Logicamente que o fiador é a Maringá, quer dizer, Noroeste Garantia, né? Que também tem aporte financeiro da prefeitura. Então, através desse dinheiro, do aporte financeiro, que a Noroeste Garantia garante a empresa, a microempresário individual, o MEI, então, ele tem a garantia graças a esse aporte que o município de Maringá tem dado com a aprovação dos vereadores e também o valor até significativo, né? R$ 15.000. R$ 15.000 para essas micro, pequena e pequena empresas individuais e não paga, e o mais importante, não paga juro, porque a prefeitura é quem paga os juros. E o mais importante ainda, naquele ano especificamente, 2021, os juros foram pagos com dinheiro que a Câmara deixou de gastar, porque a Câmara economizou, foi usado para fazer esse pagamento dos juros, né, desse projeto Juro Zero. E também diversos outros projetos, por exemplo, uma ajuda, uma gratificação, não seria nem gratificação, nem sei como é que se dá esse nome aí, para os servidores da área de saúde que perderam seus familiares. Então, teve Certo. uma ajuda do poder público, um tipo de indenização, que, apesar que a vida não tem preço, né? Mas para um pequeno reconhecimento às famílias que perderam seus entes queridos, trabalhando e para salvar vidas, então foi dado um valor, se não me falha a memória, de R$ 50.000. E assim, diversos outros projetos, então, essa campanha foi direcionada mais para essa pandemia que foi o Covid, para que a população tome conhecimento, né, daquilo que tem direito e principalmente para saber o que os vereadores aprovaram durante esse período tão difícil que nós passamos. Com certeza, mas ainda será um ano difícil, né, presidente? Porque 2022 é um ano político, um ano de eleições. Nós vamos falar eleições do governador, eleições para deputados, senadores, presidente da República, e isso mexe um pouquinho na casa, porque o ano passado a gente já escutou de alguns vereadores que sairão candidatos, pré-candidatos a deputado estadual, deputado federal, e como muda aí a relação na Câmara, essas pessoas que serão candidatos, como que elas devem, depois que elas dizem vou ser candidato, tem que, também não pode ficar como cargo de vereador, né? Muda um pouquinho aí a dinâmica da casa, mais uma vez, né, presidente? Exatamente. Bom, na verdade, nós temos diversos vereadores que são candidatos a deputados estaduais, federais também. Então, realmente, como você disse, né, é um ano bastante difícil. Então, o presidente vai ter que ter bastante habilidade para lidar com essa situação, porque não pode utilizar o bem público aqui da Câmara de Vereadores, que é o bem público da população, para fins eleitorais. Então, não pode usar telefone, não pode usar computadores, nem veículos oficiais, e nem mesmo pode deixar materiais de campanha política nos gabinetes dos vereadores. Não pode colar adesivo aqui dentro da Câmara de Campanha Política. Então, nós vamos ter que tomar muito cuidado e também no pronunciamento dos seus vereadores na tribuna, nós não podemos permitir que começa a pedir votos da tribuna da Câmara, porque não pode, né? A lei eleitoral proíbe esse tipo de utilização de um bem público para fins eleitorais. Então, nós vamos ter que conversar bastante. A gente sabe que os nervos, principalmente quando chega nos dias finais, aí ficam à flor da pele. Então, as discussões são mais acaloradas. E fora os vereadores, que são candidatos, mas também vai ter também, eu acredito que todos os vereadores vão apoiar alguém.
seja para governador, para senador, para deputado federal, para estadual, para presidente, vai apoiar, com certeza. Então, nós temos que manter bastante a serenidade, né, para que não haja discussões mais acaloradas aí, que não possa causar muitos problemas junto à justiça eleitoral e também não causar problema também para o Conselho de Ética, que agora nós estamos inaugurando. Então, está tudo pronto para o dia 1º, terça-feira, para a retomada das atividades da casa. Agora, vamos falar um pouquinho do seu trabalho, né? O senhor não é o primeiro ano que o senhor é presidente da casa. Como que o senhor avalia esse mandato que o senhor teve aí, está indo para o segundo ano, né? Depois tem uma troca novamente, né? Que será um novo presidente. Como que o senhor avalia esse período? Bom, eu estou neste ano, no 10º ano como presidente da Câmara. Não foi consecutivo, mas eu fui 4 vezes na sequência presidente da Câmara. Depois eu não fui reeleito naquela eleição. Sendo presidente da Câmara, não fui reeleito, acho que fui o terceiro mais votado, mas fiquei de fora da Câmara. Quando o atual prefeito Ulisses Maia foi presidente da Câmara por 2 anos, depois veio o ex-vereador de saudosa memória, o Chico Caiana, 2 anos. Aí depois eu voltei para a Câmara e fiquei 4 anos no primeiro mandato do atual prefeito Ulisses Maia como presidente da Câmara, e agora no segundo mandato estou mais uma vez como presidente da Câmara. É o quinto mandato como presidente da Casa. Então, muitas pessoas pensam assim, não, mas eu. O presidente sabe tudo aí, com relação à questão política, com relação ao poder legislativo, mas não é bem assim, não. Cada dia a gente aprende mais, principalmente quando chegam os novos vereadores, é um aprendizado também para a gente também, sabe? Então, embora a gente tenha domínio da situação como gestor aqui da Câmara, que a responsabilidade é muito grande, né? Que a gente lida com dinheiro público, então, qualquer coisa que a gente fizer de errado, nós vamos responder na justiça. Então, de repente, se alguma coisa sair errada, a gente pode até sacrificar o patrimônio que a gente quase não tem, né? De repente, o pouco que a gente tem, a gente pode perder em razão de alguma escorregada que a gente fizer, e principalmente a equipe que ajuda a gente também, a equipe de servidores, que aqui na Câmara, graças a Deus, nós temos pessoas muito, muito competentes, né? Muito responsáveis aí, que se preocupa não só com o trabalho deles, mas também preocupa com o presidente também, porque se eles orientarem mal o presidente fizer coisa errada, então eles vão ficar numa situação bastante difícil. Mas nós acreditamos que nesse ano agora de 2022, que vai começar a sessão efetivamente agora na terça-feira, né, no dia 1º, logo após a sessão de escolha dos membros das comissões permanentes, nós vamos ter a primeira sessão ordinária. E, como acontece em todas as sessões, primeira sessão do ano, o prefeito tem um prestigiado. E dessa vez ele já nos confirmou que vai estar aqui na Câmara. E, logicamente, embora as restrições que vai ter, como já disse, né, de público nas sessões, até que passe essa fase difícil, mas a imprensa está liberada, né? Então, a imprensa sempre, né, como fizemos das outras vezes, então nós vamos deixar a porta liberada para vocês que estão membros da imprensa. Certo. E como que é a relação da Câmara com a Prefeitura? São boas as relações? São boas, né? Pelo menos nesses 4 anos, aliás, 5 anos com o prefeito Ulisses Maia, logicamente que a gente de vez em quando a gente fica nervoso, às vezes a gente fala algumas coisas aí que, afinal de contas, é um poder independente, né? A prefeitura, muitas pessoas aqui na cidade pensam que o prefeito manda aqui na Câmara, mas não, aqui é um poder independente, né? Então, mas só que tem muitas coisas que, às vezes, a gente não concorda com o que o prefeito quer fazer, as medidas que ele toma, então. Mas só que a gente cobra do prefeito, muitas vezes a gente xinga o prefeito até, mas nunca chegaram ao ponto de cortar relacionamento, porque nós entendemos que são poderes independentes, né? Mas só que isso tem que ter harmonia entre os poderes, porque senão a população é que paga o pato daí.
E o presidente da Câmara, Marco Hasokawa, vai apoiar o governador? Tem um vai apoiar um outro candidato? Já pensou nisso? Bom, eu tenho o líder maior do meu partido, que é o deputado federal Ricardo Barros. Então, logicamente, todo mundo sabe que o Ricardo Barros é o líder do presidente da República, Jair Bolsonaro, e, logicamente, vai apoiar Jair Bolsonaro. E eu sempre acompanho o partido, né? Então, sempre fui fiel à questão partidária. Então, logicamente, que ele, como líder, apoiando o presidente Bolsonaro, eu vou acompanhá-lo também. Agora, pelo que me consta, aí ele já acertou também para dar apoio ao atual governador Ratinho Júnior. Apesar que política, já viu, né? Pode mudar de uma hora para outra, falta bastante tempo até a eleição, mas eu vou, com certeza, onde o Ricardo apoiar, se ele for com o Ratinho Júnior, eu vou com o Ratinho Júnior também. Então, eu tenho que acompanhar a liderança do Ricardo e, para deputado federal, vou apoiar o Ricardo Barros. E para estadual, para deputado estadual, eu tenho um grande amigo que foi vereador aqui, que foi deputado estadual, fez um ótimo trabalho, mas infelizmente, né, em razão daquela cassação do mandato do Francisquini, que fez mais de 400 mil votos, ele perdeu o mandato também, está brigando lá no TSE para ver se consegue reaver o mandato, mas ele está trabalhando bastante, correndo a região, e eu tenho um filho meu que trabalha com ele há alguns anos, então, com certeza, eu vou ter que apoiar, embora não sendo do meu partido, eu não sei se vai continuar, ele está atualmente no PSL, não sei se vai continuar no PSL, mas, com certeza, onde ele for, eu estarei acompanhando. Certo. E o que o presidente espera? Só que eu não falei o nome dele, né? É o do Carmo. Eu já tinha sacado. O que o senhor espera para 2022, presidente? Bom, a gente espera que nós possamos retomar, né, o progresso, principalmente não só da nossa cidade, mas do nosso país, para que a gente possa recuperar essa situação econômica tão difícil que o país está passando, a nossa cidade. Graças a Deus, é uma cidade abençoada por Deus, aqui parece que aqui a crise, quando chega a crise, parece que em Maringá não chega a crise, tanto é que você vê agora, no dia 25, foi o último dia para pagamento de IPTU, para pagamento à vista. E eu não sei agora, não estou lembrado agora o valor que a prefeitura recebeu à vista, mas ó, é uma surpresa muito grande, apesar da pandemia. 10% não é muito desconto, né? Vamos falar, antigamente era 15%, né? Foi a 10% agora, já há alguns anos, mas a população maringaense está de parabéns aí, que colabora muito com a cidade e tem pago o IPTU, não só à vista, mas parceladamente também, e na inadimplência é muito baixa. Mas realmente foi um resultado bastante positivo, a prefeitura ficou bem satisfeita com o pagamento. O senhor gostaria de acrescentar mais alguma coisa, presidente? Nosso tempo está acabando aqui, é sempre muito bom falar com o senhor, sempre traz muitas novidades da casa. Não, eu só quero apenas agradecer. Só um pouquinho que caiu o vídeo do senhor, aí, aperta aí embaixo. Pode continuar falando, que a gente está escutando. Tá. Eu apenas gostaria de agradecer a você pela oportunidade. Perfeito. Mais uma vez aí, pela oportunidade que me proporcionou de poder conversar com os maringaenses e dizer que, apesar que muitas pessoas aí, principalmente pessoas que não conhecem o trabalho dos vereadores, criticam muito os vereadores, mas eu posso garantir que, olha, eu tenho acompanhado o trabalho de todos os vereadores e os vereadores têm feito um bom trabalho pela cidade. Às vezes, a pessoa que nunca necessitou dos préstimos de um vereador pensa que o vereador só vem aqui na terça-feira para participar da sessão das 9h30 até meio-dia, mais ou menos, ou até menos, ou um pouquinho mais. Mas eu posso garantir que, olha, eu estou na Câmara no 7º mandato e 5º mandato como presidente da casa, mas eu tenho muito orgulho de dizer que os vereadores têm feito
um bom trabalho, com responsabilidade, tem trabalhado bastante, embora as pessoas, infelizmente, né, que tem você da empresa que divulga, mas infelizmente as pessoas não têm vindo aqui até a Câmara de Vereadores para acompanhar mais de perto o trabalho dos vereadores. Eu, por exemplo, a pessoa fala, não, os vereadores estão na praia, de recesso aí, pensa que todo mundo, Câmara fecha. Não, a Câmara, você é testemunha, a Câmara continua aberta, né? Todos os dias, não tem gabinete nenhum fechado, nem dos vereadores, nem da parte administrativa da casa. E eu, como presidente da Câmara, eu não viajo. Eu fiquei uns dias afastado, uma semana, em razão de uma cirurgia que eu fiz, aproveitando essa época de recesso. Mas eu estou presente aqui todos os dias aqui na Câmara, porque eu sou gestor dessa casa, então a responsabilidade é muito grande, eu não posso ficar me afastando assim, ficar muito tempo fora. Então, nós nos veremos na próxima terça-feira, dia 1º, no retorno da sessão. Desejo sucesso aí nos trabalhos da casa e estaremos observando o trabalho de vocês. Até uma próxima, presidente. Muito obrigado, até uma próxima. Até terça-feira, então. Um abraço.